Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que se bem pessoal. No vídeo de hoje vou mostrar para vocês aqui, né, fazendo aqui a enrolação de fita de gotejo. Quero ensinar para vocês aí passo a passo, no jeito correto aí de enrolar, né pessoal? E também para você ter um bom desenvolvimento, né, para fazer esse processo, né, que muita gente aí tem muita dificuldade para fazer enrolamento, né pessoal? Para utilizar em outra roça, né? Então hoje quero deixar essa prática aí muito importante para você aí, e na hora de for desmanchar a sua roça você ter um bom adiantamento. Valeu. E também quero dizer para você também, né, que eu me chamo Juvan, tô aí todos os dias aí postando vídeo no canal, né? Tem muito vídeo aí falando sobre do tomate e muito mais. Então se você não é inscrito aí, se você gostou também do vídeo, se inscreva aí logo abaixo aí, né, teu nome embaixo aí, inscreve-se. Você clicou ali, já está inscrito no canal, vai aparecer um sininho, você clica em todas, que é para você não perder nenhum conteúdo e o YouTube manda notificação para você. Valeu. E hoje eu vou mostrar aqui para vocês um jeito prático, né, rápido. Essa área aqui é a área que foi tirada do pimentão, né? Então eu vou precisar, pessoal, de usar essas fitas, esses tubos aqui também, ó. Tem esses tubos aqui, eu vou ter que utilizar na roça de melancia. Eu ia para fazer até um plantio aqui de milho, né pessoal, de milho ou de abroba, mas só que devido aí eu vou plantar uma roça de melancia, aí vai precisar de muito tubo. Então a gente, para aproveitar e para comprar agora, fica um pouco caro para mim, e aí eu vou utilizar essa aqui também, né? Já vai, já tá tudo aqui, já tem as iniciais e tudo mais. Então essa área aqui eu vou fazer aqui logo aqui as abrobas, tá vendo aqui logo aqui, dá para vocês ver, ó. Aí eu vou, quando eu fazer a colheita aqui das abobras, eu vou passar o gradão, né? Botar o gado e passar o gradão. E aí eu faço novo plantio aqui, tudo de abóbora, né? Também vou pegar agora o inverno. Então, acho que para mim a melhor alternativa vai ser só abóbora. E eu vou plantar a roça de melancia mais o rapaz na sociedade, né? Que a gente fez uma parceria. E aí eu vou utilizar esses gotejos aqui, ó. E esses tubos para roça de melancia. Então, eu vou mostrar aqui para vocês, ó, né, como utilizar num jeito mais prático, né, como enrolar. Você vai chegar aqui, né, aqui a fita, aí você vai dar um nó aqui, ó, e aqui agora, e agora vocês vão ver aqui, ó, aqui, ó, para vocês verem, ó, são coisa rápida, ó, tá vendo, são show de bola, ó. Como para vocês verem, ó, a gente vai prender nos dois dedos, tá vendo aqui para vocês verem, ó, né? Isso aqui, ó, e você só é vindo aqui, ó, ó, fazendo bem devagarinho aí para vocês verem, né, um jeito certinho, ó. Pra vocês verem, ó, como fica, ó. Tá vendo? Já chegou aqui o final, ó. Aqui agora. Veio até amarrado, ó, pessoal. Porque aqui era pra mim ter desmarrar lá, ó. Mas sem problema. Não é que era pra mim. Tá vendo? Pra vocês verem, ó. Aqui agora você vai juntar ela, ó. Vai pegar a ponta dela, aí você vai, girou, tá vendo como ficou aí para vocês verem, ó, show de bola, né? Ficou bem certinho aqui também. Quando você for utilizar a mesma coisa, você vai destrinchar ela, vai conectar nas iniciais e não vai lhe dar dor de cabeça. Tem muita gente, pessoal, que usa dessa forma. Aqui eu vou mostrar para vocês também, ó. Tem gente que usa assim, ó. Aqui, ó. Tem gente que vai enrolando assim, ó. Olha para vocês verem o grande de perca que tem, ó. Tá vendo? Aqui agora, quando faz aqui, aqui agora vem enrolando, ó. Assim demora demais, pessoal. Olha para vocês verem, ó. E outra coisa também aí, já começa logo se enrolando, ó.
Tá vendo? Aqui eu vou mostrar o jeito. Ó, pra vocês verem a perca de tempo que tem, ó. Não é isso? Aqui você vai fazendo isso aqui, ó. Ó. Tá vendo? Aí vai dando dor de cabeça, né? Então desse outro jeito ali, muito mais fácil, mais rápido. E aqui você demora um tempão, ó, pra você fazendo isso aqui, ó. Tá vendo? E tem dessa forma, né? Mas dessa aí eu aconselho vocês, ó. Aqui, ó. Tem gente que trabalha dessa forma. Aqui, ó. Cada pessoa trabalha de uma forma, né, pessoal? Então, tem duas opções, né? Se você quiser também fazer dessa forma aqui, faça, né? Agora eu trabalho mais dessa outra forma. Até pra poder destrinchar, né? Da outra forma. Vou colocar aqui pra vocês aqui, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês, ó. Pra vocês verem o tempo aí já, ó. Tá vendo? Eu já tinha feito duas ou mais, ó. E pra vocês verem, ó, como tá vendo? E tem dessa, né, pessoal? Olha, dessa e dessa, né? Então tem duas opções, como eu mostrei pra vocês, ó. Agora essa daqui adianta muito mais, né? Até na hora que você for desenrolar, ó, dessa daqui lhe dá menos dor de cabeça quando você for utilizar em outra roça, né? Quanto essa daqui é menos pouco volume, né? Fica menor, né? Que tá aqui pra vocês verem, ó. Mas demora mais, aí fica no seu critério aí, ó. Mas se você quiser aí faz teste desse jeito aqui e desse. Eu trabalho desse, né? Desse de cá que é mais vantajoso, né? Sempre eu gosto de trabalhar numa coisa para aumentar, né? Pra gente trabalhar menos e ter produção, né, pessoal? Então, quanto esse daqui, não. Esse fica mais justozinho, ó. Mas só que demora mais. Então fica a dica pra vocês aí, ó. Tá vendo aí pra vocês, né? Como ficou show de bola, ó. Né? Espero que vocês gostou do conteúdo. E peço a você aí, se não é inscrito aí, se você gostou, ó, se inscreva aí, não perca tempo. Vai ter muito vídeo aí, eu compartilhando pra vocês, como ontem teve o vídeo da colheita do tomate, né? E tudo mais, né? Então, é isso aí, vou deixar no meu abraço de hoje. Então é isso aí, né, rapaziada? Espero que vocês gostou do conteúdo. Se você ficou em alguma dúvida, deixe embaixo aí seu comentário, né, que eu tô pronto aí pra responder a cada um de vocês. E queria dizer pra você também, se seu nome não tiver na lista aqui, que me pediu o abraço, né, o alô aí, e eu não falei aqui nessa lista, deixa embaixo aí que faltou você, que no vídeo da manhã, né, que é terça-feira, hoje é segunda-feira, eu estarei aí deixando meu abraço pra você, valeu? Então o meu abraço de hoje vai pra Romário José dos Santos, Chapada Diamantina aí, estado aqui da Bahia. Deixo um grande abraço pra você, Romário José dos Santos, né, obrigado por estar somando com a gente. Então deixo um abraço para você e para toda a família sua. E também vai para José Prata aí, ó. José Prata, ele mora no estado do Pernambuco. Deixo o meu grande abraço para você também, meu amigão. Tamo junto. E para toda sua família aí. E para todos aí, né, de Pernambuco, deixo o meu grande abraço. E também meu grande abraço também vai sempre somando com a gente também. É, Daio aqui da Fazenda Vila Nova. Também deixo um grande abraço para ele aí, né? Para Daio, né, da Fazenda Vila Nova, então deixo meu grande abraço para você aí, amigão, tamo junto. E o que tava aqui na lista foi esse, se faltou você, deixa embaixo aí seu comentário que faltou você, que no vídeo da manhã estarei aí deixando meu grande abraço para vocês, valeu? Obrigado aí a cada um de vocês, e também deixo um abraço aí para todos vocês aí, que é inscrito no canal, e um ótimo começo de semana, né, que hoje são segunda-feira. E vem aí uma semana abençoada por Deus para nós todos. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu.